finalmente. Só precisava dar um lado assim, né? Isso, pessoal, aqui não é que vai tirar toda a graça também. Mostra. Olá, amigos e amigos da internet. Eu quero falar com vocês sobre um tema que sempre me pergunto. Por que o Pará não foi escolhido para sediar a Copa? Eu sempre digo que não existe uma razão única. Tampouco eu acho que dá para ser leviano e dizer que era uma coisa simples, era uma coisa fácil. Não era, não. Mas não dá para desconsiderar também que nós tínhamos e temos algumas vantagens comparativas que foram mal utilizadas. Exemplo disso. Nosso estádio olímpico, nosso belo aeroporto, o centro de convenções, uma certa experiência já em sediar, inclusive, eventos esportivos internacionais, como o Grand Prix de atletismo, que lamentavelmente nós perdemos agora recentemente. A nossa torcida, que é conhecida nacionalmente pela sua capacidade de vibração. Mas o que eu acho que é mais grave é que, quando a gente analisa o que houve, tem um certo sentimento de que houve uma certa partidarização, sim, por parte do governo. Talvez, se percebendo mal avaliado, achou que a simples amizade com o presidente era suficiente para trazer para cá a Copa. E com isso, ganhar alguns dividendos políticos. Ora, o triste é que perdemos. E não perdemos só os jogos. Perdemos investimento, perdemos emprego, perdemos renda, perdemos autoestima. Agora, é esperar. De um lado, esperar uma repescagem, se houver. De outra forma, é, lamentavelmente, esperar pela desgraça dos outros para que nós possamos sentir a culpa. Isso é muito triste. Isso é uma pena. É uma pena que ainda existam grupos políticos que não perceberam que o Pará é maior que qualquer partido e maior que qualquer liderança política. Um pouco a ideia disso. Óbvio que vocês estão percebendo aí que, como o negócio está vasqueiro, a camisa é a mesma de lá, essa está mas a gente espera. Bom, e finalmente, é um local onde a pessoa tem aqui, né? As pessoas podem. Em todas elas, né? Tem toda a área do leitor também. A ideia aí é que se possa sugerir coisas, possa fazer crítica, enfim, abrir o debate. Eu confesso a vocês que se nada acontecer, mas a gente conseguir fazer disso um instrumento de reflexão sobre alguns temas importantes do Estado, eu acho que a gente deu um passo importante. Deu uma contribuição importante. Agora, isso, o pressuposto, se tu construíres um Estado, é necessariamente um esforço coletivo. Esse é o tipo da coisa que não existe também isolada por si só. Ele só vai existir se tiver interação e se ele tiver o condão de despertar nas pessoas o interesse. Que é o outro pressuposto que a gente tem no pacto. Eu sempre digo que acho que o pacto tem dois pressupostos. Um, a credibilidade. A segunda coisa, ele não se realiza sem incentivo. Então, hoje, todo o nosso esforço está sendo discutir como é que a gente compatibiliza essas duas coisas. Como é que você faz? Porque quando a gente fala em pacto, parece assim que é só uma coisa genérica, está certo, abstrato. Não é isso, não. Nós tivemos, para vocês terem uma ideia, discutindo na Marambaia e tentando ver se a gente constrói lá, concretamente, a comunidade local. Como é que a gente, o que que aqui pode ser pilar para a construção desse pacto? Isso é uma coisa muito concreta. Tá? Como é que a gente firma esse pacto e como é que a gente se cobra depois disso? E essa, a ideia é que essas ferramentas estejam exatamente a serviço disso. É por isso que eu disse que, na verdade, a nossa avaliação, esse avanço da internet, das mídias sociais, ele de fato pode ser um caminho
para a gente superar a democracia, né, simplesmente representativa e efetivamente engatinhar na construção da democracia participativa. Claro, todos os riscos que possa ter. Alguém sempre fala, já tem muito tempo que essa história, mas isso é muito novo. O que dá para rir, essa aproximação de mundo real e mundo virtual, tá? Isso dá para rir, dá para chorar. Mas eu não tenho nenhuma dúvida que a resultante dessa história deve ser, sem dúvida, uma sociedade melhor, uma sociedade mais transparente, uma sociedade mais participativa, mais criativa, mais livre e, como palco, mais feliz. Obrigado mais uma vez.